Alô, amigos do esporte, muito bom dia. São 11 horas e 3 minutos. Estamos iniciando mais uma edição do programa Show de Bola aqui pela TV JCN. Abraçando a você, torcedor, a você, torcedora, que sempre, diariamente, desde segunda a sexta-feira, neste horário, curte aí o programa Show de Bola, o nosso carinho, o nosso muito obrigado pela audiência. Hoje vamos falar sobre o jogão de bola, né? Aliás, a reinauguração do gramado lá do Estádio Municipal José Henrique Dantas, que acontecerá no próximo domingo à tarde, onde hoje, inclusive, vamos entrevistar o Geraldo Dantas, ele que é o presidente da Associação Atlética Nova Natal, ANI, que virá fazer o amistoso diante do Grêmio Esportivo Carnaubense. Vamos também contar com a participação do nosso correspondente, o Chico do Rádio, diretamente lá da cidade de Santa Luzia, na Paraíba. E vamos falar também sobre a primeira Copa Rádio Rural AM Parelhas de Futebol Veteranos, que terá neste próximo sábado os dois últimos jogos válidos pela primeira fase da referida competição. Tudo isto daqui a pouquinho, logo após o nosso intervalo comercial. Notícia. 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 Informação. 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 Entretenimento. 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 Tudo que passa aqui. Aqui. Carnaúba dos Dantas e região. Você vê aqui. Você vê aqui. TV JCN, seu canal na internet. Point do Pita. Aqui você encontra açaí self-service com diversas coberturas, macaxeira, calabresa cebolada, mini pizza, nega maluca, pastéis, tortas salgadas, refrigerantes, bombons, sorvetes, um delicioso creme sorvete de leite ninho, cerveja, doces em calda e muito mais. Tudo isso você só encontra no Point do Pita, que fica localizado na rua Juvenal Lamartine, 101, Centro de Carnaúba dos Dantas, próximo à Praça do Instituto João Cândido Filho. Para mais informações, ligue 84987914361. Falar com Dedé Pinta. Casa de Bolo Arcanjos, o melhor em sua mesa. Venha se deliciar com o que há de melhor em bolos. Os melhores bolos com a melhor variedade. Bolo tradicional, formigueiro, bolo de chocolate, tortas de abacaxi e muitos outros. Feitos com o maior carinho e com sabores de dar água na boca. Casa de Bolo Arcanjos, que fica na rua José Azevedo, no centro de Carnaúba dos Dantas. Mais informações, ligue 84987244940. Casa de Bolo Arcanjos, ou melhor, em sua mesa. Ei, dona de casa, o seu gás secou e você está precisando de um com urgência? Ligue para Lourinho Gás, 988995212. Vou repetir, 988995212. Ligando para Lourinho Gás, você já sabe, é qualidade e agilidade no atendimento. Ligou, chegou, Lourinho Gás, esse você conhece. Quero conforto, quero estadia, quero um lugar que me receba noite e dia. Vou procurar um lugar bom pra descansar, vou pra pousada Carnaúba me hospedar. Mas conforto na minha cidade, a pousada Carnaúba é qualidade. Mas conforto na minha cidade, a pousada Carnaúba é qualidade. Na Pousada Carnaúba, você encontra hospedagem, alimentação, estacionamento e um ótimo atendimento. Localizada no bairro Dom José Adelino Dantas, no Monte do Galo. Contatos 84-3479-2522 ou 98700-2540. Organização Arruda do Cimento, Dilza Dantas. A Pousada Carnaúba é qualidade. É bom saborear com mais qualidade,
qualquer hora do dia na minha cidade. Reuni a família com muito amor, meu café de todo dia tem. Massas fino sabor, massas fino sabor. Experimente este sabor, produtos de qualidade. Fone 84 98841 8228. Massas fino sabor, o verdadeiro sabor nordestino. Massas fino sabor. Cerâmica Santa Luzia, localizada na comunidade Rajda, onde você encontra telhas, tijolos e lajotas de primeira qualidade. A organização é de Vanca de Olau. Tá indo pra onde, Isaías? Tô indo lá pro supermercado Dantas. Peraí que eu vou com você, minha autarquia. Pense no lugar que eu gosto de comprar. Além de comprar mais barato, é o melhor da região. Tem ofertas imperdíveis, a entrega mais rápida da cidade. E aceita cartões de crédito. É isso mesmo, porque a pessoa faz economia, fica satisfeito e dá vontade de voltar. Por isso que tu vai quase todo dia, né, Isaías? É sim, dou o maior valor ver o malandrão lá atendendo a gente, dizendo que os nossos olhos são lindos. Esse Isaías, Supermercado Dantas, em Carnaúba dos Dantas. Telefone 3479-2351. Ou celular 98811-2784. Supermercado Dantas. Economia e satisfação sempre. Agora são 11 horas e 10 minutos. 11 horas e 10 minutos. Estamos de volta com o programa Show de Bola aqui pela TV JCN, programa que tem um oferecimento especial da Cerâmica Santa Luzia, localizada na comunidade Rajada, onde você lá encontra telhas e tijolos de primeira qualidade. A organização é do nosso amigo Vanca de Olau. Trabalhamos também com o apoio da Cerâmica Tavares, a cerâmica modelo do Seridó, localizada lá no povoado Juazeiro, município de Parelhas. De Construções Tavares, Pousada Tavares e Tavares Autopeças Limitada, todos lá na rua Padre Bento, na entrada da cidade de Parelhas. A organização é do grupo Tavares. E estamos operando também com o apoio do Vale Online, do nosso amigo Galego, né? Então, a todos, o nosso muito obrigado pelo apoio dado aqui à equipe da TV JCN, tanto o programa Show de Bola, como também do jornal do JCN, que por sinal hoje no jornal do JCN nós vamos entrevistar o maestro da Filarmônica 11 de dezembro aqui de Carnaúba dos Dantas, o Márcio Dantas, já que hoje é o Dia Internacional do Músico, é dia de Santa Cecília, que é a padroeira da música e dos músicos, né? Então, daqui a pouquinho, logo após o programa Show de Bola, estaremos conversando aí com o maestro Márcio Dantas, né? Que é o maestro da Filarmônica 11 de dezembro aqui de Carnaúba dos Dantas. Primeiramente, vamos falar sobre a reinauguração do gramado do Estádio Municipal José Henrique Dantas, aqui de Carnaúba dos Dantas, que está sendo aguardada aí com grande expectativa por parte, principalmente, dos desportistas carnaubenses, pois no próximo domingo à tarde acontecerá a reinauguração do gramado do Estádio Municipal José Henrique Dantas, onde na oportunidade teremos dois jogos amistosos. Na preliminar, começando às 15 horas, 3 horas da tarde, jogarão o Grêmio Esportivo Carnaubense, que será reativado, e frente à Associação Atlética Nova Natal, ANE. E na principal, às 16h30, se defrontarão Seleção Carnaubense de Veteranos versus Cerâmica Tavares, lá do povoado Juazeiro. A reinauguração do gramado do estádio Municipal José Henrique Dantas contará também com a presença do jogador Ayrton Lucas, que neste ano de 2017 jogou pelo Londrina do Paraná no Campeonato Brasileiro da Série B, e que no próximo ano
de 2018, voltará para o Fluminense do Rio de Janeiro. Aí o torcedor que está nos assistindo aqui pela TV JCN é de perguntar, mas como é que o Ayrton vai jogar no próximo sábado, às 5 horas da tarde, pela equipe do Londrina, pelo Campeonato Brasileiro da Série B, diante do Vila Nova? É porque logo após o jogo, o Ayrton vem para São Paulo, né? E pela manhã, por volta de 6 horas da manhã, ele pega o voo diretamente lá de São Paulo, e parece que aí faz uma escala em Fortaleza, e chega lá em Natal, no aeroporto em Natal, por volta das 12 horas e 30 minutos, né? Só que aí lá no aeroporto em Natal vai já estar um carro aguardando, né, o Ayrton chegar para imediatamente se deslocar aqui para Carnaúba dos Dantas. Então ele vai chegar, ele vem direto lá para o estádio municipal José Henrique Dantas, né? Ele deverá chegar exatamente por volta das 15 horas. Então aí ele não vai nem direto para casa, ele vem de Natal direto lá para o estádio municipal José Henrique Dantas, onde vai participar da reinauguração do gramado do estádio municipal José Henrique Dantas. Então vai ser uma correria, né, tremenda, né, principalmente para o Ayrton, mas ele se comprometeu ontem com Araídson Simões, que estaria presente, né, estará presente no próximo domingo à tarde, lá no estádio municipal José Henrique Dantas, para compartilhar aí da reinauguração do gramado do estádio municipal José Henrique Dantas. Ele vai fazer parte do jogo preliminar, vai jogar pelo Grêmio Esportivo Carnaubense diante da Associação Atlética Nova Natal. E por falarmos na Associação Atlética Nova Natal, nós vamos conversar agora com o presidente da equipe, né? Lá de Natal, nosso amigo Geraldo Dantas, né? Que é tio, por sinal, do Dedé, do Netinho, né? Que ontem esteve aqui em Carnaúba dos Dantas e confirmou que a sua equipe, no caso a Associação Atlética Nova Natal, AME, estará participando próximo domingo deste amistoso diante do Grêmio Esportivo Carnaubense. E aí, Geraldo, como é que está a equipe da Associação Atlética Nova Natal para o jogo do próximo domingo diante do Grêmio Esportivo Carnaubense? Bom dia. Bom dia, Toscano. A gente estamos pronto, né? Vamos vir fazer esse amistoso, né? Aqui em Carnaúba, a gente veio o ano passado, fizemos um amistoso, esse ano estamos retornando à reinauguração do estado. É uma satisfação imensa a gente voltar aqui à nossa, inclusive minha cidade natal, né? Minha família toda daqui. Então, queria agradecer pelo convite de todos aqui, todos os carnaubenses. E a equipe da ANA, a equipe fundada em 1982, tem bastante história já, participa de campeonatos de bairro, né, da nossa cidade natal, por onde já foi campeão várias vezes. Então, é um prazer a gente vir enfrentar o Grêmio Carnaubense, que é uma equipe que quando eu era criança eu já escutava no rádio as transmissões do Grêmio contra o Vasco de Acari. Então já existia essa equipe. Então é um prazer vir enfrentar essa equipe que está de retorno aos gramados aqui de Carnaúba dos Dantas. Então, com certeza, Toscano Neto, nós vamos chegar no sábado à noite aqui, certo? Que a gente vai ter uma amistosa aí no Society contra aí o meu sobrinho, e no domingo estamos lá no estado para fazer esse amistoso. Exato, você já teve a oportunidade de visitar lá o gramado do estádio municipal Zé Dantas? Já, eu já vi o estádio lá, a grama está excelente, e um bom trabalho aí do pessoal que estão fazendo esse trabalho lá no estádio, né? E é isso aí, o futebol ele tem que ter isso aí, tem que ter força de vontade, pessoas interessadas por um esporte, que o esporte amador é uma dificuldade imensa. Então, se não tiver pessoas interessadas, que nem o prefeito, eu acho que está envolvido aí, né? O vice-prefeito pessoal, então é nessa maneira aí que se faz o futebol amador acontecer. Então, eu acredito que está todo mundo de parabéns, e parabéns para Carnaúba dos Dantas por um belíssimo estado que eles estão fazendo aí. A equipe da Associação Atlética Nova Natal conta com alguns ex-jogadores profissionais, né?
Exato, Toscano. A gente tem, porque a gente participa do campeonato de veterano, a gente tem alguns jogadores. Não vai vir todos, porque eles estão disputando outros campeonatos. Mas a gente vai ver o que puder trazer, a gente vai trazer. Tem o caso do Marciano, que joga conosco. Pantera, que já defendeu o América. Certo? Tem Ivanildo, que defendeu o Potiguar de Coar Novos. Tá certo? Mas o Marciano não vai vir, mas vou trazer dois garotos, irmão dele, que joga muito bem. E vocês vão gostar do menino. Tá certo? Tá certo. E vocês vão fazer um amistoso no sábado à noite lá na Arena Society São João, é? Com certeza. Esse amistoso lá vai ser os vovôzinhos, né? Vai enfrentar o time de Dedé e Netinho, que eles ficaram desafiando. E eu já fiz até uma proposta para ele, que eu vou jogar também com 60 anos, fazer gol em Dedé, para ele se ligar aí que o velho ainda joga bola. É uma brincadeira. Lá é mais negócio de familiar, uma brincadeira do meu sobrinho, e a gente vai fazer essa brincadeira com eles e esse amistoso todozinho lá com eles à noite, no sábado à noite. Então todos os carnaubenses estão convidados para fazer presente lá no Society a partir das 8 horas da noite. É, você sabe que o Dedé e o Netinho, eles jogam pela equipe da Cerâmica Tavares, lá do povoado de Juazeiro, que vai fazer o jogo principal contra a seleção de veteranos aqui de Carnaubu dos Dantas. Vocês vão enfrentar o Grêmio Esportivo Carnaubense, enquanto que a Cerâmica Tavares vai enfrentar a seleção de veteranos aqui de Carnaubu dos Dantas, onde inclusive vai jogar até o deputado Carlos Augusto, né? E você faz uma polêmica aqui, saber se Dedé e o Netinho iam jogar pela sua equipe. Mas eu acredito que eles vão jogar pela Cerâmica Tavares, né? Com certeza, com certeza. Ele lá, ele já tem uma amizade grande. Inclusive começaram há muitos anos atrás, então seria até uma desonra ele deixar a Cerâmica Tavares e vir jogar na minha equipe. Eu entendo isso aí perfeitamente. Eles vão jogar por lá, defender a equipe dele, onde eles fizeram muita amizade durante todos esses anos. E com certeza, com dois atletas ao nível dele, jamais ele ia decepcionar lá o pessoal da Cerâmica Tavares. Muito bem, obrigado, Geraldo, e seja sempre bem-vindo aqui à sua terra natal. Muito obrigado, Toscano, a todos os carnaubenses. Com certeza, domingo a gente vai fazer uma grande festa e convido o torcedor carnaubense, meus primos, meus parentes e aqueles que também não são parentes, se fazer presente no campo, que eles vão só ganhar com isso aí, vão ver um grande espetáculo de futebol, tá ok? Muito obrigado. Muito bem, começamos assim com o Geraldo Dantas, ele que é o presidente da Associação Atlética Nova Natal, ANE, lá da Cidade Espacial do Brasil. Muito bem, são 11 horas e 20 minutos. São 11 horas e 20 minutos. Agora nós vamos convocar diretamente lá da cidade de Santa Luzia, na Paraíba, o nosso correspondente, o Chico do Rádio. Alô, Chico do Rádio, bom dia. Bom dia, Toscano, bom dia aos ouvintes do programa Show de Bola da TV JCN. Estou chegando aqui de Santa Luzia com as notícias esportivas, falando sobre o nosso esporte do Vale do Sabugi. Próximo domingo, às 15h30, no estádio municipal da cidade de Várzea, vai acontecer a grande final do Campeonato Ruralzão 2017, onde Serrotes Preto e Poeiras Fundas vão correr atrás do título do Ruralzão 2017, campeonato que realmente é um grande sucesso no município de Várzea, onde só as equipes da zona rural é quem disputa essa competição, e todos os jogos com o estádio municipal sempre lotado. Então, próximo final de semana, grande final do campeonato Ruralzão 2017 na cidade de Várzea, Paraíba. Campeonato Society da ABB, aberto e quarentão, final de semana com duas finais, será no próximo domingo. Pela manhã teremos no jogo preliminar, onde o Fluminense do Presidente Cajaca vai enfrentar a ABB, o quarentão 2017, na sua grande final. No jogo principal será a final do campeonato aberto, onde a ABB de Santa Luzia vai enfrentar a Escolinha Girassol do bairro São Sebastião. Então, duas grandes finais nesse final de semana aqui na Associação Atlética Banco do Brasil. E todo esse futebol será em homenagem ao ex-atleta Boré, que foi recentemente assassinado na cidade de Campina Grande. Era um atleta que já jogou no Sabugi, na Sociedade do Junque, em toda a região. Então, no próximo domingo, esta
homenagem ao saudoso atleta Boré. Toscano, essas foram as notícias aqui de Santa Luzia para o programa Show de Bola da TV JCN. Bom dia. Muito bem, obrigado aí o Chico do Rádio, mais uma vez participando diretamente lá da cidade de Santa Luzia, na Paraíba, aqui do programa Show de Bola da TV JCN. Já estamos às 11 horas e 23 minutos. Lembramos de que no próximo sábado teremos os dois últimos jogos válidos pela primeira Copa Rádio Rural AM Parelhas de Futebol Veteranos, promovido pela Liga Parelhense de Desportos LPD. Então, no próximo sábado, às 15h30, no campo do povoado Juazeiro, jogarão Grêmio da Cachoeira versus Seleção de Nova Palmeira. A Seleção de Nova Palmeira precisando da vitória para almejar sua classificação, né? Por só a vitória interessa a equipe de Nova Palmeira, lá do prefeito Ailton, né? Para conseguir aí a sua classificação para a segunda fase da referida competição, jogos de mata-mata, né? Aí no próximo sábado, lá no, também às 15h30, lá no estádio Luciano de Souza Barreto, em Santana do Siridó, se defrontarão Seleção de São José do Sabugi e a equipe 9 de setembro, lá de Santa Luzia, na Paraíba. Então, a equipe 9 de setembro também precisando da vitória frente à Seleção de São José do Sabugi para almejar sua classificação, né? A Seleção de São José do Sabugi já está classificada. Aí, se 9 de setembro, lá de Santa Luzia, vencer, conseguir a vitória, aí almejará sua classificação e aí desclassificará a equipe do Londrina, lá de Santana do Seridó. Então, vamos aguardar os acontecimentos, esses dois jogos que serão realizados no próximo sábado, né? Todos dois serão realizados às 15 horas e 30 minutos. Aí depois dos jogos é que saberemos quais as 8 equipes classificadas para as quartas de finais da referida competição, porque se classificam 4 no grupo A e 4 equipes no grupo B. São 11 horas e 25 minutos. Estamos chegando ao final de mais uma edição do programa Show de Bola aqui pela TV JCN, agradecendo a você pela honrosa audiência, né? E lembrando de que daqui a pouquinho estaremos entrevistando o maestro Márcio Dantas, da Filarmônica 11 de Dezembro, aqui de Carnuba dos Dantas, que por sinal já encontra-se aqui no nosso estúdio, né? Para conversar conosco sobre música, né? Já que hoje é o Dia Internacional do Músico e também dia da padroeira Santa Cecília, que é a padroeira da música e dos músicos, né? Então, daqui a pouquinho, no jornal do JCN, vamos entrevistar o Márcio Dantas, maestro da Filarmônica 11 de Dezembro, aqui de Carnuba dos Dantas. Então, a todos, o nosso abraço, o nosso muito obrigado pela audiência e até logo mais, daqui a pouquinho, no jornal do JCN.